and hiding this feeling, running and fighting for freedom. Crying and hiding this feeling, running and fighting for freedom. Crying and hiding this feeling, running and fighting for freedom. Crying and hiding this feeling, running and fighting for freedom. I'll cry lullabies all night, can't sleep. I hear the floors creak, I feel shadows in my room. My friends fighting other brews, I'ma end up on the news. I just don't know what to do. God, I'm calling you, send an angel, send two. I wanna move, but I'm trapped in the outer room. I know you hear me, clearly I'm weary. Come and fill me with your power, heal me. It seems impossible for me to let this go. E aí, Matheus, o que aconteceu? Faz 3 dias que estou tentando falar com você. Oh, ontem aconteceu uma coisa. Eu cometi um erro. O que, Matheus? Me conta. O que aconteceu? Eu matei o Sandrei. Nossa, Matheus, como isso pôde acontecer, cara? Eu não sei, Rô, aconteceu. E agora, o que nós vamos fazer? Eu não sei, eu preciso de você. Que você me ajude. Onde está o corpo? No porta-malas. Você tem certeza que está morto? Sim. Matheus, que furada! Vamos ver se realmente ele está morto. Realmente ele está morto.